E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, vamos dar uma olhada nas atualizações, né, das chuvas aqui no estado do Ceará. No dia 15/3/2023, aventureiro, o mapa terminou assim, ó. Muitas chuvas acima de 50 milímetros nessa região, todas aqui. Essa lilás está aqui no, na legenda, é acima de 50 milímetros. É, aqui no, a maior chuva foi em Tamboril. Poço Tamboril, em Tamboril, Sertão Central de Amun, 129 milímetros, aventureiro. No dia 16/3/2023, o mapa terminou assim, ó. Lilás aqui também são chuvas acima de 50 milímetros. Né? A maior chuva foi em Barreira, Maciço do Baturité, 160 milímetros. No dia 17/3, aventureiro, olha só, olha como esse mapa ficou, aventureiro. Lilás tudo é chuva acima de 50 milímetros. Aqui, aventureiro, deu 88 postos informaram que as chuvas foram 50 ou mais de 50 milímetros, em 88 postos. E uma curiosidade, tá vendo esse branco aqui, ó? Essa parte branca informa algo que não choveu. E é exatamente a região do Cariri. Olha só, a região do Cariri, quase toda aqui é região do Cariri. Essa é a região do Cariri, essa parte aqui, ó. Que vem aqui, sobe aqui, faz isso aqui. Isso aqui é o Cariri, tá certo? E essa região aqui, olha só, teve chuvinha aqui, muito pequena, né? A maior chuva foi em Canidezinho, Nova Russas, Ibiapaba, 125 milímetros. Né? Agora, dia 18/3, vamos seguir aqui, vamos para lá. No dia 18/3/2020, o mapa terminou assim, ó, chuvinhas por aqui. No dia 18/3/2021, o mapa terminou assim, ó. E no dia 18/3/2022, ele terminou assim. E dia 18/3/2023, é hoje, vamos ver? Aqui, chuvas máximas diárias por município, dia 18 de março de 2023. Choveu em 153 dos 173 postos informados. Aqui no estado do Ceará tem quase 500 postos, né? Até onde já pude perceber. É, choveu em 99 dos 107 municípios informados. E no estado do Ceará tem 184 municípios. Beleza? Então vamos ver a hora da atualização aqui. Olha lá. Dados atualizados às 10h01 do dia 18/3/2023. Olha como é que ficou o mapa aqui. Tá vendo aqui? Essa região aqui, acima de 50 milímetros. Granja. Olha aqui nessa região aqui, todo tem aqui. Teve aqui, ó. Agora na região do Cariri, Vazia Alegre, teve aqui uma chuvinha até boa. Vamos dar uma olhada nas 12 maiores chuvas do estado do Ceará. Vamos lá, aqui na sequência, vamos lá. Poço Manhoso, município Viçosa do Ceará, região Ibiapaba, 91 milímetros. Essa, até o momento, foi a maior chuva registrada no estado do Ceará, já informada. Essa parte cinza aqui, que ainda não informou. Isso pode informar aqui e vir outras chuvas, né? Vamos lá, Timonho, Poço Timonho, município de Granja, região litoral norte, 89 milímetros. Poço Canabrava, em Cocogi, município de Parambu, região Sertão Central e Amuns, 88 milímetros. Poço Capinhum, município Groiaias, região Ibiapaba, 87,6 milímetros. Poço Granja, no município de Granja, região litoral norte, 83,6 milímetros. Frecheirinha, município de Frecheirinha, região de Ibiapaba, 78 milímetros. Vazia Alegre, município de Vazia Alegre, região do Cariri, 77 milímetros. Que é exatamente isso aqui, quer ver? Ó? Vazia Alegre, 77 milímetros. Prata, Bela Cruz, litoral norte, 77 milímetros. Poço Pindoguabá, município de Tianguá, região Ibiapaba, 75 milímetros. Poço Massapê, município de Massapê, região litoral norte, 73 milímetros. Açude Gangorra, Granja, litoral norte, 70 milímetros. Santo Amaro, São Gonçalo do Amarante, litoral do Pecém, 67,3. E essas são as 12 maiores chuvas do estado do Ceará, aventureiro. Nós vamos ver aqui agora as outras aqui. Vou passando, vocês dando uma olhada aí, ó.
que vocês gostarem aí, vocês dão uma paradinha e dão uma olhada no mapa, né, Rodrigo? A menor chuva informada no estado do Ceará hoje foi no sítio Saco, município de Milagre, região do Cariri, 1 milímetro. E é isso aí, meus amigos, show de bola, tamo junto. Aqui foi a atualização das chuvas no estado do Ceará. Nós não vamos falar de açude, açude vai ter um outro vídeo logo depois falando dos açudes. Agora é só as chuvas, beleza? Show de bola e tamo junto. Tom Aventuras, família sob rodas.